Oi, se você quer comprar Minecraft original numa loja boa e confiável, passa na Gatinho Shop, a minha loja, link na descrição. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso Mundinho 2. Bom, hoje... Não, hoje nada, pra começo de conversa, vamos organizar nosso inventário que tá uma bagunça, né? Pra bagunçar um pouquinho mais, né? Sabe, já que não é o que arruma, tem que bagunçar é mesmo. Brincadeira, gente, eu vou levar uns tapão na orelha. E hoje a gente vai fazer um portal customizado. Não, vai ficar muito legal. Ó, vamos fazendo aqui, eu vou explicando pra vocês. Primeiro é o seguinte, esse portal que vocês viram na thumb, muito bom, né? Nós vai fazer esse portal da thumb. É esse mesmo aí que você tá vendo na thumb. O miserável é um gênio. O editor deve estar tipo explodindo a cabeça, porque ele não viu a thumb. Mano, vai ser muito legal. Todos os participantes que vier aqui vai ver esse portal que vocês vão ver aí também. Vai ficar legal. Eu sei que eu tava com muita dúvida sobre fazer esse vídeo do portal, porque eu não sabia muito bem sincronizar. Só que quando eu fiz o vídeo da trollagem lá com o Delete, fiz a trollagem do Vini, muita pessoa comentou sobre como funciona pra sincronizar portal e etc. Então, muito obrigado a todo mundo que comentou, vocês estão me ajudando muito, vocês não têm noção. Porque eu sei que parece uma coisa muito simples pra alguns, mas eu sou muito ruim com esses negócios de, tipo, decorar detalhe pequeno. Porque, tipo, sincronizar o portal é um detalhe muito pequeno que você aprende na vida. E por mais que eu jogue Minecraft há muito tempo, eu nunca precisei sincronizar um portal. Então, meio que eu não sabia, hein? Hoje eu vou aprender aqui com vocês, eu tava lendo nos comentários e daí eu falo sobre já. Bom, mas antes de eu dormir, eu já queria aproveitar e agradecer pelos likes nos vídeos. Vocês estão colocando muito like nos vídeos e eu tô ficando muito feliz, não é mesmo, cachorro? Cadê? Não é mesmo, cachorrinho? Isso mesmo, LGzinho. Todo mundo deixando o like aí, pessoal. É isso aí, mano. Tamo feliz. Então, quem quiser continuar mandando like aí, mano, é bem legal. E continuar comentando que eu fico bastante feliz. Bom, vamos dormir aqui. Bom, pra começar aqui, hoje a gente vai precisar pegar bloco de mel. Por essa vocês não esperavam, né? Bom, eu acho que eu não tenho nenhum bloco de mel ainda. Eu preciso de um isqueiro. Pra coisa de hoje, a gente não vai precisar de tantos blocos assim. Vai precisar de alguns bloquinhos só. Bloco de mel é algum deles. Também seria bom ter um pistão com slime, mas eu ainda não cheguei a achar nenhum chunk de slime. Eu não tô com muita vontade de fazer isso agora. Porque eu não sei se vocês sabem, mas pra fazer farm de slime tem que cavar. E ou se tem. Por falar nisso, vocês querem um vídeo de uma farm de slime no Minecraft 1.15? Comentem aí. Bom, vamos vir aqui pegar um pouco de mel. Ó, já cresceu todos os trigos. Ó, aqui é o nosso negócio de abelha, pra quem não sabe. Bom, vamos fazer a coleta completa, né? Vai. Tá, bom, pra quem não sabe, já vou ensinar aqui, ó. Primeiro, você tem que colocar uma fogueira embaixo das colmeias artificiais ou reais. E daí você clica com o direito. Porque se não tiver pegando fogo, as abelhas ficam bravas quando você encosta, ok? Bom, eu devia ter colocado mais colmeia, né? Só coloquei duas, mas tá bom, vai. E pra apagar o fogo, você clica com o direito na pá. Não tem muita necessidade, mas sei lá, eu acho legal fazer isso. Porque daí não fica de perigo delas pegar fogo. Bom, aqui a gente tem 6, né? Eu acho que não vai ser o suficiente, vamos ter que pegar mais. E vai ser um problema isso. Bom, tem uma colmeia aqui que dá pra pegar, mas tem que pegar esse correndo. Corre. Eu falei, ó, as abelhas tá brava. E se eu não me engano, tem outra pra lá? Não sei, gente. Já vê. Ó a tartaruga ali. Tinha pra cá, vamos ver. Ali, ó. Boa, deu tudo certo. Pronto, já temos 2 blocos de mel. Eu acho que eu tinha mais um, eu quase certeza que a gente tinha mais um. De qualquer forma, bom, eu tava pensando onde que eu posso fazer o meu portal customizado. E eu cheguei à conclusão que aqui mesmo é um lugar bom. Só que não esse portal feio aqui, né? Vamos quebrar ele. Ah, vai ficar me dando agonia pra sempre isso. Bem melhor. Tá, bom, sobre o portal, eu acho que futuramente eu posso colocar umas terras aqui pra tampar, puxar uma estradinha e fazer o portal mais ou menos aqui. Vamos dar uma cavadinha e ver como que fica. Bom, eu acho que dá pra fazer ele mais ou menos aqui. Eu acho que eu fiz alguns testes antes. Eu vou ver se eu tenho alguma print aqui do meu teste. Daí eu vejo aqui se eu faço alguma coisa. Mas eu acho que eu deletei a print. Faz tempo que eu fiz esse teste. Vamos ver aqui, já volto. Tá, eu olhei lá e eu perdi o mapa. Provavelmente eu deletei ou algo do tipo. Mas eu sei mais ou menos como eu quero fazer. A primeira coisa que eu vou precisar é fazer o portal aqui, né? Tá, esse portal aqui do Nether que eu quero fazer é um pouco diferente do normal, então vai dar um certo trabalhinho, mas vamos começar assim, do jeito mais calmo. E como eu coloquei neve por aqui, eu tô com briga de tirar, vou buscar mais neve pra colocar ali depois. Enfim, vamos aqui entrar no portal e ver como que tá a situação do Nether, pra depois a gente voltar e tudo mais. Tem bloco? Tem, tá tudo certo, bora então. Eu preciso ir ali na fortaleza e pegar fungo do Nether. Primeiro, vamos anotar as coordenadas daqui. Pronto. Coordenadas anotadas. Vamos lá pegar os nossos... Nossa, mas essa fortaleza é grande. Vamos lá buscar os nossos fungos do Nether. Daí a gente volta e daí a gente começa a fazer o bagulho do portal. Ó, tem uma entrada aqui já, talvez. Vamos ver. Ah, oi. Ó, ali tem um spawner de Blaze. Eu queria evitar aquele lugar, então.
Só espero que não seria tão difícil achar o fungo do Nether. Geralmente não é difícil, não. Ó, tem um baú ali, tem um baú ali. Será que tem coisa boa? Eu fico feliz quando eu acho o baú. Temos uma armadura de diamante para cavalo. Isso é bom. Isso é bem bom. Ah, chama aqui, chama aqui. Bom, vou pegar com fortuna 3, né? Porque, né? Não tem problema que veio um pouquinho, não. A gente pode replantar lá em casa. Tá bom, pra cá eu percebi que não tem nada, então vou dar uma voltada e explorar pro outro lado, ver se eu acho alguma coisa interessante. Porque essa fortaleza é bem grande, pelo que eu tinha visto, mas por enquanto ainda não achei nada muito bom. Opa. Opa, chama aqui uma armadura de ferro pra cavalo. Já também é boa. Nossa, eu pulei sem querer. Que medo. Eu achei que eu ia cair. Imagina eu cair e perco tudo. Meu Deus do céu. Olha os itens que eu ia perder. Meu Deus. Agora que eu parei pra pensar, eu me arrependi de ter vindo. Caraca, eu não arrependi nada. Olha isso. Tá, eu acho que já tá bom. Eu vou voltar pra casa. Oh. Atira, fi. Ah, mano. Blaze. Foi. Aqui, achei. Depois a gente tem que voltar aqui pra sincronizar os portal, mas agora não. Olha onde o meu portal tá vindo parar. Eu tô vindo parar aqui atrás da farm de abelha, mano. É, realmente. Vou ter que fazer aquele rolê de sincronizar lá que vocês falaram. Tá, a gente tem um grande problema. O nosso próximo item que a gente vai precisar fazer precisa de fungo do Nether pra caramba e também precisa de tijolo do Nether. Bom, o tijolo do Nether é fácil de resolver. Cadê a alavanca? Ativa. Bota pra tentar nosso Nether Brick. Nether Hack. Tá, a outra parte já não é tão simples, que depende, tipo, de sorte. Vamos plantar um pouco aqui da nossa areia alma e vamos torcer pra que elas cresçam, né? Bom, agora é só esperar que elas cresçam. Enquanto isso, eu vou aproveitar e eu vou lá no pântano, que é lá no Quinto dos Infernos, porque eu também quero pegar um pouco de vinha. Mas eu não vou mostrar isso pra vocês, que vai ser meio chato. Só vou mostrar chegando lá e pegando nos itens. Bom, essa viagem vai ser longa, então meio que eu já volto. Bom, aqui tá o bioma de pântano onde tem as vinhas que a gente precisa. Pra voltar pra casa é só pra ir. É só ir pra lá. Vamos pegar algumas vinhas. Essas lily pad eu não vou pegar, não. Ou vou. Ah, vou? Por que não? Vai. Bom, eu não sei quantos eu vou precisar, então eu vou pegar umas 20. Eu acho que já tá bom daí. Pronto, chegamos em casa. É, senti saudade. Deixa eu desligar esse negócio aqui barulhento, chato. Será que já foi tudo? Já. Bom, primeira coisa. Esse portal precisa ser quebrado. Pronto, essa obsidian aqui também precisa ser quebrada. E vamos começar a planejar a decoração daqui. Como aqui é um bloco mais Nether, eu tava pensando em fazer, tipo, ele mesclando. Tipo, ele começando a virar Nether e começando a virar portal. Pra depois a gente começar a encaixar os outros blocos, fazer decoração do bagulho louco, tá ligado? Olha, já tá ficando um pouquinho Nether. Depois colocar na parede também os bagulho. Não, colocar esse aqui na parede. Eu posso espalhar umas vinhas pra cá também, ó, quer ver, ó. Aí depois ele vai descendo. Pronto, fiz algumas terra grossa também, porque terra grossa vai ser útil pra isso. Ó. Terra grossa é uma terra que não cresce grama. Tá, pra fazer o resto, eu preciso que esteja tudo mais ou menos pronto. E como tá tudo um pouquinho longe de ficar pronto por enquanto, vou começar a tampar esse buraco aqui que tá me incomodando. Ó, eu acho que a gente tem um pouquinho de layer de neve aqui. Tem, nossa, um pouquinho, tem muita layer de neve. Ainda bem que a mozão pegou um montão. A gente vai fazer a estradinha aqui, daí seria uma boa, né? Boa, conforme aqui vira grama, eu espalho mais, coloco mais planta, coloco mais neve, essas coisas aqui que nem tá aqui. Bom, continuando aqui já, eu acho que já deve ter crescido nosso Nether Wart. Se eles tiverem crescido já, já dá pra gente começar a fazer. Eu acho que não cresceu ainda. Tá, eu vou ver algum vídeo na internet, daqui a pouco eu volto quando já tiver crescido aqui, daí a gente continua a fazer isso daqui. Bom, já volto. Sapo do Isanabi Maya Maya. Pronto, já passou um tempão aqui, já cresceu os netherrods, já coletei, já cresceu o grama aqui tudo. Eu até deixei aqui pra fazer com vocês, pronto. Tá bom assim, depois eu dou uma melhorada. Eu peguei as netherrods aqui, eu coloco metade pra cá e agora a gente tem esse tijolo vermelho do Nether. É igual um tijolo do Nether, só que ele é mais brilhante, então ele é bem mais bonito. Hoje eu queria mandar um salve pra algumas pessoas. Eu queria mandar um salve pro Rusman, o Frango, pro Ryan21, que é membro há um mês, muito obrigado. Pro Fully Games, que é membro há um mês também, muito obrigado. Pro Breno Fox, que é membro há um mês, muito obrigado. Pro Buck, que é membro há um mês, muito obrigado também. Pro Ban SP, que é membro. Pro João MTW, pro Marx Player. E pro Sr. Dino, que é membro há dois meses, muito obrigado. Pro TS Mafioso, pro Ricardo Milas, pro JJ James e pro Nelson Lindo, que é membro há dois meses também. Muito obrigado. E se você quiser virar membro aí, pô. É só desconto. Você tem um chat especial no Discord, você tem acesso a emotes especiais pra quando eu fizer live e um montão de coisa que você pode fazer, que principalmente é me ajudar. Então, quem quiser virar membro, muito obrigado aí, tá bom? E também vou mandar um salve pra alguns inscritos, que eu queria mandar um salve pro Kakaroto, pro Akai Dragon, pro Gustavo Lima. Eu gostei do comentário desse Gustavo Lima, foi legal. Pro Renan The Wolf, pro Thiago Jess, pro Anthony, pro Caio, que ele é novo no canal, então seja bem-vindo, mano. Pro Maurício TV, pro Z Flash, pro Lucas, pra Brenda, que tá sempre comentando, pro Cadu e pro Matisseater, acho que é assim que fala. De qualquer forma, muito obrigado a todos vocês, por você não
coraçãozinho aqui com a mão. Muito obrigado por assistir o canal e por comentarem nos vídeos. Espero que vocês continuem assistindo e mandem o canal pra algum amigo pra ele comentar aí também, beleza? Então é isso aí, gente, é nóis. Ó, gostei. Eu só poderia pegar uma lâmpada aqui pra iluminar alguma coisa, né? Ou alguma lava, não sei. Deixa eu ver se tem alguma luminária aqui, alguma dessas daqui, ó. Aqui, assim tá ótimo. Ó, tem vinho aqui pra tampar ela, vai ficar legal. Agora, eu preciso de um pistão. Pronto, pistão e bloco de redstone. Ih, tá ficando de noite. Mas tem que ser rápido aqui com o portal. Quebra aqui, assim. Sim. Opa, que seria uma boa colocar obsidian, né? Ou não, colocar esse bloco aqui, ó. Pronto, fiz essa escada aqui. E, gente, olha o que eu achei aqui no mapa, mano. Que estranho. Que é isso aqui? Estranho, né? E também eu tava olhando e olha esse aqui também, que estranho. Sei lá, se eu fosse vocês, eu entrava lá pra ver como que é, hein? Bom, continuando aqui nosso esquema do portal, eu acho que se eu quebrar esse bloco aqui, ó, e botar uma escadinha, fica melhor, né? Porque daí dá pra ver o bagulho. Tá bom, passou um tempinho aqui, eu fiz mais algumas coisinhas, rapidona aqui, e tá acabando meus itens. Eu tenho que ir lá no Nether buscar mais itens pra gente terminar esse portal aqui. Vocês vão entender a pegadinha, gente, calma. Tá bom, eu tô com uma ideia que é a seguinte, fazer uma trap aqui, que eu passe no gancho de armadilha aqui, e daí eu caia num buraco e tenha outro portal lá embaixo. Porém, não dá pra fazer isso ainda. Por quê? Por causa que eu não tenho é slime block. Então, vou ver se eu faço uma farm de slime em outro vídeo pra poder fazer esse tipo de engenhoca. Por enquanto, o portal tá bem legal, já tá bem, tipo, parecendo que não é normal. Mas, calma, eu preciso sincronizar ele também. Tá, vocês falaram que pra sincronizar é um pouco fácil até. Ah, rapidão também, queria lembrar que a gente tá com um processo de caridade esse mês no canal. Então, se você quer saber mais um pouco e ainda por cima quer ver meu rosto, passa no canal que saiu um vlog, eu falei sobre, beleza? Daí você aproveita e já vê meu rosto. Eu sei que você tá curioso aí, você quer ver meu rosto, né? Então vai lá. Pelo que vocês me falaram, eu tenho que pegar as coordenadas do portal e dividir por 8. Tem que ser coordenada que seja divisível por 8. 41 não é divisível por 8. Ué, acho que não. Bom, deixa eu abrir a calculadora aqui e ver se dá. Tô com o Mine aqui aberto, só que eu não tô em tela cheia. Não sei se tá gravando a tela pra vocês, mas... 4, 9, 8, 9, 4. Bom, eu fiz os cálculos aqui. Talvez o Mine seja um pouquinho melhor pra vocês. É porque eu tive que diminuir a resolução pra usar o monitor inteiro pra poder ver os números. Então vamos lá pro Nether e ver como que dá essa divisão aqui, pra ver se dá certo. Deixa eu só pegar esses blocos aqui que podem ser úteis, esses daqui. Eu tenho bloco pro portal, eu tenho tudo aqui. Vamos ver, tomara que dê. Bom, a primeira coisa que eu acho que é bom a gente fazer é uma área segura. Vamos fazer essa área segura aqui. O primeiro número a gente tem que ir até o 62367. 62367, é aqui. Vou colocar uma terra. Eu esqueci de ver a altura, mas não acho que tenha problema a altura, tem? Não sei, vou ver no outro tipo de vídeo. Calma. Tá, eu olhei, a altura era 64. Bom, agora a gente tem que vir aqui até o 523, é pra cá? Tá, teoricamente a gente tem que fazer o portal aqui pra ele ficar sincronizado. O problema é que tem que ficar na altura 64. Bom, vamos descendo aqui aos poucos. Tá, de acordo com os cálculos tem que ser por aqui. De acordo com tudo tem que ser aqui o portal, vamos ver se vai funcionar. Tá, se tudo der certo, quando eu acender esse portal e entrar, eu vou parar lá no meu portal. Bom, acho que já posso voltar pra tela cheia. Enfim, antes disso, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. E se vocês querem que eu traga amigos pra presenciar esse portal aqui diferenciado que eu fiz ali, que parece que o portal tá sendo empurrado por um pistão, comentem aí e daí eu trago algum amigo. Mas antes eu faço o buraco lá da trap, o bagulho todo engraçado pra ficar mais divertido. Eu acho que vai ficar legal daí. Por favor, pega, por favor, pega. Pegou, boa, funcionou. Vamos fazer uma coisa legal então, calma aí. Tá bom, eu vim aqui no mundo criativo pra explicar melhor. A minha ideia é que Nossa, ficou muito alto esse portal. A minha ideia é que o portal pareça que ele foi feito assim, bugado mesmo, com o pistão levantando obsidian. Porque, tipo, se fosse assim, ó, não dá pra fazer o portal, ok, gente? E, tipo, pistão não mexe obsidian. Então eu queria dar essa ilusão de ótica aqui pra enganar o pessoal. E aqui, tipo, ia ter umas gramas, assim, umas coisas disfarçando. E na hora que a pessoa fosse entrar pra vir no portal, ela caía. E aqui embaixo ia ter o portal real pra entrar. Esse é o meu plano, mas não dá pra fazer isso ainda hoje, que a gente não tem slime, que é esse boneco aqui. Nós temos que fazer uma farm dele. Então a gente faz isso em outro vídeo. Mas hoje eu já tô bem satisfeito de fazer só o portal e a decoraçãozinha. Então é isso, espero que tenham gostado. Faça a maratona de nosso mundinho. Ó, tem um vídeo aqui do lado, hein, mano. Clica aí, quero ver. E quem viu o vídeo até aqui, comenta portal pra ganhar salve no próximo, beleza? É isso aí, espero que tenham gostado. É nóis. Obrigado a todo mundo que apareceu no canal. Falou e... Opa.